Olá, bom dia, minha gente. Eu estou aqui na propriedade do Galego do Tancaraibeiro. Ele está arrancando batata doce hoje. Galego aqui está com uma plantação de batata doce. Galego, aqui você planta o que aqui no seu terreno aqui, Galego? Batata, pimenta, até maconha tem um pé. Pimenta, tem mandioca por ali. Planta tudo aqui, né? Tem um pé de vitalina aqui, viu, rapaz? E a batata aqui é boa, né? Boa, batata roxa. Ah, como é que estão vendendo essa batata, galera? Rapaz, 50 milhão. 50, né? R$ 50 o saco. O saco de quantos quilos é? 40. 40 quilos. É pra Itabaiana mesmo, é? Pra onde é? Maceió, rapaz. Maceió. Aí, tá bom, galera. Leve essa viagem lá. Que eu vou mostrar os meninos aqui arrancando a batata aqui, ó. Aqui, ó. Aqui nós está no povoado Pé do Viado. Pé do Viado fica aqui no município de Itabaiana, no interior de Sergipe. A batata é muito boa aí. Essa batata é roxa. Como é o nome dessa batata? Batata o quê? Batata italiana, né? Italiana roxa. Italiana roxa. Aí, ó. E é boa, vou carregada, viu? Deus o benza. E tá aqui plantada aqui a maiada toda. Quantas tarefas tem aqui plantada aqui, Zé, mais ou menos? Útil? Útil tarefa. Tá toda plantada de batata aí, ó. Tem umas mandioca ali por cima. E é tudo boa. Aí, ó. Tem umas mais velhas aqui, tem outras mais novas lá pra cima. Olha, tá vendo? Um quadro de batata aqui com 8 tarefas plantadas de batata. Lá pra cima também tem pimenta ali, ó. Pimenta. Aqui nós está na propriedade do Galego de Tonho de Caraibeiro, no povoado Pé do Viado. É. Os meninos estão arrancando aqui, botando para dentro. Tem umas meninas lavando ali, ajudando a lavar as trabalhadeiras. Lá para baixo tem um pasto com capim. Aqui tem capim de corte para dar o gado. E é assim. Aqui no sítio é assim, de tudo tem. Só é plantar um pouco de cada coisa, tem. Olha aqui, é. Falar a verdade, a batata é boa mesmo. Uma carreira que arrancou tem essa batata toda na terra aí, é. Ah, pois é isso aí, é. Lá tem outra propriedade ali, é. Que estão lá mexendo na terra também. Lá é do Tonho da Pimenta. Tonho da Pimenta, tá lá com o seu Rachid lá, ué. Seu Rachid não tá ajudando, não. Tá em pé lá de junto, mas não é ajudando, não. É só tomando uma. Olha aqui, é. A pimenta aqui, ué. Olha aqui, é. Aqui também tem a pimenta. A pimenta. Como é o nome dessa pimenta aqui, Galego? Acerola, a pimenta acerola essa. Tá bonita, toda vermelhinha, boa de tirar, olha. Essa pimenta aqui vai leva para onde, seu Galego? Para Maceió, para Bahia, Salvador, né? Aí. Todo quanto é buraco, vai, viu? Essa pimenta aí, né? É, com certeza, viu? Para Salvador. Para Bahia também. Né? Para Bahia lá. E seu peixinho, já gravou ele também? Já vou lá daqui a pouco. Chegar perto que ele quer fazer uma gravação lá e corrar. Esse aqui é o propriedade do Galego, né, Galego? É minha, essa área. É, aí, é. Aqui planta de tudo aqui. É pimenta, é a batata doce. Lá pra cima tem uma macaxeirazinha Maria, também. Pimenta boa pra você, quer levar pra você comer? Não, é a pimenta boa lá pra cima. Vou levar um pouco. Arde que Sofia do Roy. É a boa. Lá pra cima tem uns pés de abóbora lá em cima. Quiabo? É quiabo, é? Ali, Eu pensei que era abóbora. Lá pra cima tem mais rama. Aqui tem de tudo aqui, viu? Aqui é a propriedade do seu Galego. Vou mostrar por aqui também, ó. Que é pro povo ver. Aqui, ó. Tem uns coqueirozinhos aqui também. Olha aí, ó. Os coqueirozinhos cheios de coco. Os amigos chegar e vir tomar uma aguinha de coco. Aqui é a propriedade do seu Galego de Tonho de Caraibeiro. Aqui é Pé do Viado. Itabaiana, Sergipe. É uns arrancando batata por lá.
E aqui a mulherada lavando aqui, ó. É aqui, ó. É aqui, ó. Instalando as batatas, Dona Tereza, Dona Maria, seu Antônio, a professora. A professora tá lavando aí, né, professora? É isso aí, então. É isso aí, ó. Aqui é a propriedade do galego. Diga aí, menina. Tudo bom, né? Olha aqui, ó. E já tem. E já tem bastante lavada aqui, viu? Aí, ó. Batata boa danada. Diz que é vendida a R$50 a sacaria de 40 quilos. É boa, isso, é, isso aqui é que nem ouro, viu? Olha. O batata boa, né? Ah, pois é isso aí, viu? O vídeo foi esse de hoje. Quero agradecer a todos. Vamos curtir e compartilhar. Vamos deixar o like aí e se inscrever no canal, viu? Bom dia a todos.